obrigada, Sra. Presidente. Boa tarde a todos. Na sua pessoa, cumprimento todos e o público que nos assiste. O Grupo Político Evoluir Oeiras considera que esta proposta é irrelevante face aos problemas atuais de Oeiras, os problemas que de facto preocupam os oeirenses, como a proposta que hoje trazemos aqui do Dia Internacional da Eliminação da Violência contra a Mulher. Esses sim são problemas que preocupam os oeirenses, as oeirenses em particular, nomeadamente aquelas que votam no INOV e que continuam a apoiar o INOV. Esta proposta que hoje aqui vem, esta moção, na verdade traz assuntos de há meio século atrás, que comparados com assuntos que de facto importam hoje em dia ao município de Oeiras, não vemos a relevância e por isso votaremos contra. Muito obrigada. Sr. Presidente, só para reforçar que a proposta, esta proposta, praticamente igual, portanto só o último parágrafo é que difere, já foi apresentado numa reunião de Câmara, já foi aprovado numa reunião de Câmara pelo Executivo, já foi feita uma divulgação nas redes sociais e em todos os meios do município e, portanto, consideramos que estamos aqui a fazer uma repetição sobre o mesmo assunto. Além disso, a proposta foi entregue pelo INOV, que é o mesmo partido que um ano depois deste mandato ter começado ainda não trouxe a esta Assembleia nenhuma proposta de recomendação à Câmara Municipal, nem nenhuma moção sobre problema nenhum de Oeiras. É esse o ponto. Obrigada. Só para indicar que entregaremos uma declaração de voto escrita. Muito obrigada.